Deu meia-noite, a lua se escondeu lá na encruzilhada, dando a sua gargalhada. Tranca-rua apareceu. Deu meia-noite, a lua se escondeu lá na encruzilhada, dando a sua gargalhada. Tranca-rua apareceu. Elaroiê, elaroiê, elaroiê. Emojubá, emojubá, emojubá. Ele é Odara, quem tem fé em tranca-rua, é só pedir que ele dá. O sino da igrejinha faz Belém bem blom. Sino da igrejinha faz Belém bem blom. Deu meia-noite, o galo já cantou. Seu tranca-rua que é dono da gira. Oi, corre, gira que Ogum mandou. Deu meia-noite, o galo já cantou. Seu tranca-rua que é dono da gira. Oi, corre, gira que Ogum mandou. Oi, sete encruzilhadas, toma conta e presta conta no romper da madrugada. Oi, sete encruzilhadas, toma conta e presta conta no romper da madrugada. Oi, sete encruzilhadas, toma conta e presta conta no romper da madrugada. Oi, sete encruzilhadas, toma conta e presta conta no romper da madrugada. Bombo gira jamu gangue, laia, olerê. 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 Arreda homem que aí vem mulher, arreda homem que aí vem mulher. Ela é a bombogira, rainha do candomblé. Ela é a bombogira, rainha do cabaré. Arreda homem que aí vem mulher, arreda homem que aí vem mulher. Ela é a bombogira, rainha do cabaré. Ela é a bombogira, rainha do candomblé. Larô Exu, Mojubá Exu. Quem pode mais é Deus do céu, minha gente. Quem pode mais é Deus do céu. Quem pode mais é Deus do céu. Quem pode mais é Deus no céu. Quem pode mais é Deus no céu. Cheto, marrom baixito. Cheto, ai. Cheto, marrom baixito. Um abraço dado de bom coração é mesmo que uma benção, uma benção, uma benção. Um abraço dado de bom coração é mesmo que uma benção, uma benção, uma benção. Um abraço dado de bom coração é mesmo que uma benção, uma benção, uma benção. Eu vim de longe sem conhecer ninguém. Eu vim de longe sem conhecer ninguém. Vim colher a rosa que na roseira tem.
Vim colher a rosa que na roseira tem. Se meu pai é Ogum, vencedor de demandas, ele vem de Aruanda pra saudar filho de Umbanda. Ogum Iara, Ogum Iara, salve os campos de batalha, salve a sereia do mar. Ogum Iara, Ogum Iara. Ó Mãe de Deus das Candeias, Nossa Senhora da Luz, dai força aqui nessa aldeia, pelo amor de Jesus. Quem pede, pede chorando. Quem dá, merece vontade. Coitadinho de quem pede, com grande necessidade. Ó Mãe de Deus das Candeias, Nossa Senhora da Luz, dai força aqui nessa aldeia, pelo amor de Jesus. Bendito, louvado seja o Rosário de Maria. Bendito, louvado seja. É o Rosário de Maria. Bendito, louvado seja o Rosário de Maria. Bendito, louvado seja o Rosário de Maria. Bendito para Santo Antônio, bendito para São João. Senhora Santana, saravá meu sirimão, saravá Angoma Puíta, saravá meu candongueiro, dali Caxambu, saravá jongueiro, bendito louvado seja meu Santo Antônio. Agora mesmo que eu cheguei foi pra saravá, bendito louvado seja minha Santa Bárbara. Agora mesmo que eu cheguei foi pra saravá, bendito louvado seja meus preto véi. Agora mesmo que eu cheguei foi pra saravá. Salve as almas benditas, adorei as almas. Ó Deus vos salve, Angoma Puíta, candongueiro, tambu, caxambu, Senhora Santana, eu sou o Jongo, meu Santo Antônio, meu São José, Cacurucá eu tô, perengando tô, mas não posso morrer. Cacurucá eu tô, perengando tô, mas não posso morrer. Salve o Rosário,
minhas santas almas, almas, ei, me salve todos os jongueiros. Ó Deus, vos salve o cruzeiro das almas, meu povo banto. Ei, salve o rosário. Ei, minhas santas almas benditas. Me salve todos os jongueiros. Ó Deus, vos salve o cruzeiro das almas, meu povo banto. Ó Deus, vos salve, Angomapuíta. Salve as almas, adorei as almas. Salve os pretos velhos, as pretas velhas. Salve toda a ancestralidade. Pelo dia que é de hoje. Salve meu anjo de guarda. Salve o anjo de guarda de cada um de vocês. Sua bênção, padrinho. Que Deus, nesse dia de hoje, nessa hora sagrada, nos traga paz, saúde, lucidez, aceitação, entendimento, humildade, sabedoria, respeito. Tava aqui, deu vontade de chegar para cantar para vocês, para a gente rezar junto um pouco. A gente pedir por essa gente que nesse momento precisa das nossas preces, das nossas orações, que precisa da nossa força, da nossa energia que está aqui na Terra. Então, juntos aqui, conectados, vamos agradecer por estarmos vivos. E pedir por aqueles que nesse momento precisam de força, de misericórdia, de saúde, né? Hoje me deu um aperto bem grande assim no peito. Eu tô com um ente muito querido internado com Covid. E tantas pessoas que a gente, amigas e, né, tantas pessoas próximas que estão nesse momento precisando de força. Mas me apertou muito o coração e eu também tenho vivido essa angústia, né, do que Paulo Gustavo está vivendo, uma luta grande que ele está atravessando, mas eu tenho muita fé em Deus e hoje eu fiquei aqui pedindo, visualizando e emanando força, né? A força da cura, a força das folhas, dos segredos que ultrapassa a medicina e os homens de branco. Os homens que vestem branco aqui na terra. Agora é hora de pedir, né, aos homens de branco da espiritualidade, os médicos da espiritualidade, aos senhores da cura, né, para que ele tenha força e se levante. Mas é isso, meus amores. Passei para entregar e dividir com vocês aqui meu canto,
nessa segunda-feira. E lembrar que a gente entrou no mês do meu aniversário, tá? Dia 12 de maio, todo mundo cantando parabéns pra mim. Porque eu não sou dessas pessoas que não gostam de parabéns. Eu adoro festa, bolo, brigadeiro, algodão doce, maçã do amor. O abraço dos meus filhos, do meu amor, dos meus amigos. E aí, eu tô com vontade de dar uma chegadinha aqui no dia 12. Ou no dia 13, tô decidindo ainda. Mas eu vou avisar pra vocês, tá? Pra gente ficar um bocadinho junto, eu cantar com vocês, a gente cantar junto, fazer uma festa juntos aqui. Pra celebrar, né? Pra gente agradecer. Mas é isso. Um beijo no coração. Durmam em paz. Com Deus. Com saúde. Se cuidem. Sejam minuciosamente cuidadosos a cada passo. Tá bom? Pois é, eu acho que eu vou. Tô pensando aqui, se eu vou aparecer, acho que eu vou fazer alguma coisa no dia 12 e dia 13, com certeza, né? Dia 13, dia dos pretos velhos. Com certeza a gente vai estar aqui junto. E dia 12 também, que é dia do meu aniversário, então a gente vai estar junto também, tá bom? Então, combinado dia 12 e dia 13, a gente vai estar aqui juntinho. E todos esses dias. Mas é porque esses 2 dias são dias importantes. Mais importantes ainda, né? Então eu desejo. E eu quero receber aquilo que eu mereço. O carinho de vocês, o abraço de vocês, mesmo que de longe. Pra mim vai ser importante. E Marquinho tá me lembrando o seguinte, que o Sesc Rio vai dar de presente para vocês e para mim também. Uma live, tá? Dia 5 de maio, agora, às 19 horas. Pelo YouTube do Sesc Rio. Arte em cena. Aproveitem, cantem, fechem os olhos e agradeçam por a gente poder respirar, né? É isso. Dá uma vontade danada de ficar aqui com vocês. Mas quando eu vejo minha carinha de sono assim, de quem acordou às 6 da manhã e já fez um bocado de coisa hoje. Né, padrinho? Chegou uma hora dessa, a gente já tá cochilando. Eu vou mandar, olha que eu mando, hein? Cauã tá aqui falando, manda o Pix para enviar nossos presentes. Eu vou enviar o Pix para ganhar um monte de presente. O carinho de vocês, as flores em vida que vocês me ofertam todos os dias, são os meus maiores presentes. Viu? Mano, tudo bom, gente. Adorei. O nome da live vai ser Mando Pix.
Oh, meus amores. Só vocês. Ai, ai, o que seria dessa pandemia, né? Sem vocês, sem esse carinho. Eu hoje dei uma entrevista. Falei muito disso. O lado bom das coisas. Porque esse momento é duro, né? É difícil demais que a gente está vivendo. Mas o lado bom desse momento, a gente não pode descartar. É o que, gente? Vocês querem que eu mande o Pix, né? Eu vou mandar. Vou deixar aqui na bio, viu, Marquinho? Vou deixar na bio o Pix para vocês me mandarem os presentes. Lindos. Ai, gente. Meu sentimento. O que eu ia falar? Ah, tá. Eu tava falando que hoje eu tava dando uma entrevista para o portal da TV Bahia. E uma repórter muito legal chamada Lívia. E aí eu falando para ela do lado bom das coisas, né? Me lembrei daquele filme A Vida é Bela. E que a gente, eu não sei o que é. Praia há 1 ano, shopping há 1 ano, restaurante há 1 ano. Tudo isso é uma coisa. São coisas que estão fora da nossa quarentena, né? E que tem um lado bom de tudo isso, porque a gente faz pizza em casa, a gente aprendeu a fazer um monte de coisa em casa. Então, o nosso restaurante é em casa. Tudo, nossa diversão é em casa. Né? As meninas adoram ficar em casa, eu adoro ficar em casa, a gente está tendo oportunidade boa de ficar em casa. Então, é a gente olhar para o lado bom das coisas, né? Com tudo isso, os bons amigos se chegaram ainda mais. Aquilo que não nos servia mais foi para as ondas do mar sagrado e jamais voltará. Ó, tudo se mostrou. Tá tudo se mostrando. Não é? Veja se não é. Então é isso, a gente enxergar o lado bom das coisas em meio ao caos e não desistir. Ah, eu tenho uma notícia para vocês. Dia 12 é meu aniversário. Todo mundo já sabe. Eu vou mandar o Pix. Adorei isso. E a gente vai lançar, assim, entregar de presente. Vai ser meu presente de aniversário para vocês. Ah, olha aí. Tive uma ideia. Vou conversar internamente aqui com a minha equipe caseira e vou ver. É para mandar o Pix agora, é, padrinho? E vou ver. Porque dia 12, gente, eu penso muito, né? Mas é que eu fico aqui matutando. Dia 12, eu vou lançar um single. Adivinha de qual música?
Adivinha. Quem adivinhar, eu vou mandar um beijo. Ai, meu Deus. Eu não sei. Eu vou mandar o quê, meu Deus? Pera aí. Eu acho que é isso aqui, né? Marquinho, vê se é isso. Padrinho, vou tentar mandar aqui. Eu acho que é isso, tá? Eu acho que é isso. Marco, vê se eu tô certa. Acho que é isso, Pix. Marco, se eu tiver errado, você fala, viu? Ó. Eu vou lançar um single. Adivinha de qual música? Não é, Daniela, não é. Eu quero ir com você. Dessa vez ainda não. Amuleto de sorte não é. Não é. Guerreiro Caçador, eu já acabei de lançar. Abre Caminho não é. Já lancei também Abre Caminho. Índia não é, já lancei. Minha gente, dia 12 de maio, dia do meu aniversário. Pronto, Leila sabe. Conta, Leila, você que vai dar a notícia. Conta aí qual é a música que eu vou lançar dia 12 de maio, dia do meu aniversário. Vai. Que tu chegou na hora certa, que Oxum é Oxum. Oxum é mãe, meu bem. Diga aí ao povo o que é que sua irmã aqui vai lançar dia 12 de maio. Que música. Minha dofona chegou aqui agora, ó. Ela que vai dizer. Que eu contei pra ela assim, ó. Conversa de comadre. Conte aí, irmã. Bote aí o nome da música. Ó! Ó! A Bia, minha gente, vai chegar pra todo mundo! Eu fui brincar de me banhar nas águas de Oxalá, fresca Bia, fui despertar com a espada de Ansan na camarinha. Meu mundo vinha em ondas mais azuis. No pensamento, só o desejo de encontrar minha luz. Dormi sob esteiras sagradas, erei, eu despertei nos braços do Oxum. Erei, eu aprendi meus preceitos calada como as águas do Oxum. Me vestiram com pérolas douradas,
Erei eu, esse brilho tomou conta de mim. Erei eu, agora vou ter vida encantada como as águas do Oxum. Essa música foi um presente lindo que eu ganhei quando eu fui iniciada há 16 anos atrás. E ela é muito sagrada para mim e vai ser o meu presente de aniversário para minha mãe Carmen, para minha mãe Oxum, para meus irmãos. Para todos vocês, viu? É isso. Oxum é mãe. Só isso. Mais nada. Né, meu irmão? Motumbá, André. Tão certo assim, ó. Quem chegou? Meu povo todo chegando. Foi um presente de Jota e de Ulisses. Jota Veloso e Ulisses Castro. Que me deram esse tesouro de presente quando a minha Oxum, né, nasceu e eu renasci. Então, e foi feito de um jeito tão lindo, porque eu coloquei voz nessa música dentro de casa. A gente montou ali o estúdio dentro do quarto dos meninos, sabe? Com os meninos ali do lado, acompanhando tudo, um silêncio, a natureza falando. Muito lindo, muito sagrado. E aí é que eu volto a dizer. Que a gente precisa enxergar o lado bom das coisas. Faz parte do ensinamento desse momento que a gente está vivendo. E eu estou muito agradecida e feliz porque é uma música que mora dentro de mim. É uma oração. E nesse momento a gente está precisando mergulhar nessas águas profundas de Oxum e pedir misericórdia. E agradecer. E a Bian vem como um mantra. Para esse momento. Tá bom? Que bom, irmã, que você chegou aqui para dar notícia para o povo. Tinha que ser você, tá vendo? E é isso. Eu ganhei uma arte linda para capa de Abiã. De um artista maravilhoso chamado Augustinho. Vocês, eu fui arrebatada por essa capa, por esse desenho, por esse traço dele, né? E Binho foi mais uma vez um mestre, um verdadeiro mestre. Acho que ele fez tudo com muita, né, delicadeza, generosidade, cuidado e tem a participação de clarinete lindo de Lucas, que é um grande músico também. Vocês vão ouvir como tá lindo.
Eu fiz várias vozes, várias vozes, várias vozes. E Binho arrasou de novo nessa produção em plena pandemia. Por isso que eu cantei a música de Nossa Senhora das Candeias aqui. Porque, minha gente, quem quer dar simplesmente oferta. Não precisa de muito. Quem quer ajudar, ajuda. Quem quer estar presente, se faz presente. E tudo merece vontade. Quem pede, pede chorando. Quem dá, merece vontade. Coitadinho de quem pede, com grande necessidade. Ó Mãe de Deus das Candeias, Nossa Senhora da Luz, dai força aqui nessa aldeia, pelo amor de Jesus. Quem pede, pede chorando, quem dá merece vontade. Coitadinho de quem pede, com grande necessidade. Eu ouvia Dona Zezé cantando isso, lembra, padrinho? Na missa do Rosário dos Pretos, a coisa mais linda do mundo era aquela senhora cantando. Mas é isso, meu povo. Precisava, nessa primeira segunda-feira do mês de maio, mês do meu aniversário, mês do aniversário de Pedro, meu filho, mês do aniversário de João, meu filho primogênito. Muito, muito bom. Eu amo esse mês, né? E a gente tem muito que agradecer. Bem, não deu vontade de ir embora. Eu gosto de ficar aqui com vocês. Mas eu já vou. Viu? A todos os aniversariantes do mês de maio. Gratidão. Não, meu cabelo, ele tem dias que ele tá curto, tem dias que ele tá comprido. Depende da lua. Cortei não. É o jeito. Mas quem tem cortado ele assim de vez em quando sou eu. Eu que tenho feito tudo. Ah, salão é outra coisa, né? Que eu falei várias coisas que a gente não vai a. Há mais de um ano, vamos dizer assim. Salão de beleza é outra coisa. Meu salão de beleza é em casa. Eu mesma, sou a minha cabeleireira. A cabeleireira dos meninos, que quem corta o cabelo deles sou eu, né? Tudo sou eu, viu? Eu, os meninos e Rafael. E de lá de longe. Meus amigos, Marquinhos, Evelyn, Binho, meus queridos amigos músicos que também de longe estão me abraçando e aqui de mãos dadas comigo, de alma e de coração. E vocês, a gente está junto, viu? Conectados pela alma. E pedir a Deus, né? Que todas essas pessoas que nesse momento estejam precisando de luz, de força, se recuperem. Até logo. Um beijo no coração. Muita saudade.
Gratidão.